Bom dia. Em que posso ser-lhe útil? Às suas ordens, faça o favor. Esteja à sua vontade. Deseja o catálogo da loja? Não quer sentar-se? Muito bem, vou buscar-lhe o catálogo. Naturalmente que não estão aqui representadas todas as nossas coleções. Mas os clichês fotográficos referem talvez às peças mais sugestivas e que se encontram ainda para venda. Uma outra poderá estar assinalada com um círculo colorido, o que significa que já não se encontra disponível, como é o caso, por exemplo, desta cadeira chinesa do início do século XIX, deste relógio italiano da Renascença. Espanha, estou à sua disposição. Eu ia subir para o Mirador de Santa Luzia. Sim? Tenho um gosto muito especial por ver o Tejo no Mirador de Santa Luzia. Ah, sim? Sinto-me verdadeiramente a respirar o ar de Lisboa no Mirador de Santa Luzia. Compreendo. Muita gente faz o mesmo. E bem, chegam ao Miradouro e olham para o Tejo, a outra banda. O vandalismo é que deu cabo daqueles azulejos lindíssimos na Morada e que refrescavam de azul a vista das pessoas. Refrescavam de azul. Não é costume dizer-se. Não vai consultar o catálogo. Eu não sei porquê de consultá-lo. Eu vim só a subir para o mirador. Mas entrou na loja. Há de querer ver algumas das nossas peças expostas. Pois, realmente não sei. Há muita gente assim como eu que entra na sua loja. É possível. É possível que muitos dos nossos clientes se dirijam ao Mirador de Santa Luzia. É bem possível. Nunca me deu para perguntar. Normalmente os turistas perguntam pelo castelo e demoram-se por aqui um pouco. E compram. Aos que compram, sim. Mas pergunto-lhe se é normal entrarem na sua loja assim, pessoas como eu. Tenho que confessar que é a primeira vez. Exatamente como está a acontecer, é a primeira vez. Mas desculpa a indiscrição. Costuma visitar o Mirador de Santa Luzia? O senhor, por exemplo, tem o hábito de ir ao cinema? Olha, com mais frequência vou a um concerto de música que é uma sessão de cinema. Mas tem o hábito. Sim, com alguma frequência vou aos concertos. Eu é o hábito dos miradores. E este Santa Luzia sempre me atraiu. É muito, muito bonito. Tenho passado muitas vezes aí no passeio. Olho a montra da sua loja e continuo para cima. Outras vezes, claro, quando venho para baixo e sinto-me um pedaço ali, na Sé Catedral. E lá está. Refresca tudo o que há dentro de nós e que não sabemos exatamente o que seja. Eu nunca tinha visto essa placa aí na porta. Como? A placa que está na porta. Toca a campainha, por favor. Ah, sim, a placa. Ring the bell. Sim. Hoje em dia, já todos mais ou menos compreendemos um pouquinho de inglês, não é? Mas quem não sabe, não vai tocar a campainha. Só mesmo quem saiba. Tocamos a campainha e ficamos aqui, sentados. Eu, por acaso, vou para o mirador, não é? Mas quem não vá, quem por acaso só passe, vai tocar a campainha e ficar aqui como eu? Há sempre coisas para fazer. Não se pode estar de passagem num lugar e de repente tocarmos uma campainha e entrarmos numa loja. O que fazemos a seguir? Mas eu trouxe-lhe o catálogo. Sim, mas o problema não é o catálogo. O problema é uma pessoa vir a subir ou descer a rua e ring the bell, please. Uma pessoa toca e entra. Estás contente com alguma coisa? Como sabe, a luz sobre a Alfama é muito, muito variável. É uma visão que nunca se repete. O que podia ter visto estando lá, não posso imaginá-lo estando aqui depois de ter tocado a campainha da sua loja. É uma responsabilidade, eu não sei se está a ver. Mas seja para o que for, repare. Alguém que vai às compras sobe a rua carregado de sacos. Não importa agora o que
quê? Massas, legumes, açúcar, fanecas, o que for. E ring the bell, please. E essa pessoa, sabendo um pouco de inglês, entra na sua loja. E pouco depois um estudante, e um turista, e mais alguém. E pouco depois todos os que lerem ring the bell, please, entraram na sua loja e o senhor que faz? Uma festa. Uma festa com pessoas que tocaram a campainha, que a única razão para estarem todas dentro da sua loja é o facto de todas terem tocado a campainha. Pense bem. Mas é possível que eu alguma vez possa fazer aqui uma festa, como a senhora está a imaginar? Eu ainda não imaginei festa nenhuma. Noto apenas que estão criadas as condições objetivas para que tal aconteça. Rua, pessoas, campainha, ring the bell, please, e loja. Creio que nenhuma pessoa segue tão longe no raciocínio, minha senhora. Poderia comentar de mil maneiras, meu caro senhor, mas não vou fazê-lo. Deixe-me apenas dizer-lhe que eu acho muito atraente. Eu não acredito que o ring the bell, please, seja uma frase inocente. Parece. É verdade. Como assim? Não lhe ocorreu inocentemente, tenho a certeza. No fundo, intuiu que uma mulher como eu havia de aparecer na sua loja disponível para falar consigo sobre a atração que exerceu sobre ela. Aliás, a frase nem é sua. É um dito comum, é uma frase do mundo. Bom, nesse caso, não tenho a responsabilidade de que falava há pouco. Um antiquário tem o direito a convidar toda a gente, os visitantes, os clientes, a visitá-lo na sua loja. Ring the bell, please. Lembrei-me. Há tantos outros antiquários que metem a mesma frase nas portas também. Os antiquários usam muito a frase, é isso? A senhora entrou aqui livremente. Graças a Deus. Mas embora delicada, a frase é imperativa. Uma pessoa vai na rua e ring the bell, please. Não vá levar a mal. Mas gostava de fazer amor consigo. Mas assim de repente... Deve calcular que não estou preparado. Uma pessoa abordada assim. De repente, tocam a campainha, a senhora entra e de um momento para o outro, e sem que nada o fizesse prever, convida-me para fazer amor consigo. Desculpe, mas não é uma situação que me seja familiar. Talvez possamos conhecermos um pouco melhor. Falar sobre alguns temas que sejam do nosso interesse, apenas para estimular assim um pouco o nosso encontro. E depois, sim, talvez, quem sabe, talvez possamos trocar um beijo e depois... O meu tema favorito é o Mirador de Santa Luzia. O senhor gostaria de falar sobre o Mirador de Santa Luzia? Com muito gosto, sim. Adoro a Santa Luzia. Rá-rá-rá-rá-rá-rá. Ra-ra-ra-ra-ra-ra, Santa Lucia, Santa Lucia. Tem por acaso algum gabinete na sua loja? Assim um espaço mais íntimo? Sabe, eu tenho receio de uma coisa. Não está capaz de o dizer? Eu tenho receio que você seja o amor da minha vida. E então? Terei que substituir a frase na porta.